STM Beats. When my hair was in such a mess and I wasn't broken, I wanna live those nights again, so my time getting wasted. De zurda. Va llegando el centro, primer palo. Gutiérrez se quedó, llegó el segundo. Fazendo a marcação alta. Está fazendo uma marcação voraz. Vamos ver o Corinthians. Dentro da área. Crivellari está na bandeira. Olha o Duqueque. Largou a goleira. Olha aí a chance do Corinthians abrir o gol. Agora, agora, agora. Pena. Olha aí de novo, a Crivellari! Crivellari! Que golaço do árbitro! Levantamento feito, quem é que sobe sobre o Crivellari? Jéssica puxou pra perna direita, bateu, tá na rede! Gol! Recupera no campo ofensivo, a chance é boa, abertura do lado direito, Crivellari leva pra linha de fundo, cruzamento no segundo pau, toque de cabeça! Giovanna Crivellari entrou na área, tem cruzamento no lado esquerdo, toque de cabeça! O passe no meio pra Grazi, ele ainda fica com a bola na sobra, um toque Gabi, finaliza a abertura do lado direito, cruzamento, um toque da Mika Bouquet, que golaço! Que busca o primeiro gol. Bola dentro da área, saiu a Luciana. Jogo na bola, Crivellari domina, chuta pro gol. O Corinthians sufoca muito, tá na hora de matar o jogo, diz aqui. Bola mais ao meio, Crivellari. Consegue jogar pro burn down this river every turn. Hope is off for letter word. Make that money, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that old. I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. Doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me want to flow. I've been
face. Cold blood in your veins. You said they're not the same. All these in my brain. I told you not a thing wasn't gonna change. And you still sat down, said you wouldn't change. Knowledge is private.